Bom, pessoal, vocês viram então que aqui no servidor aqui do Windows Server, né, lá na web, eu tenho aqui o MySQL rodando perfeitamente. Ok? Show de bola. Agora, o servidor está rodando, mas ele também significa que se nós acessarmos lá no client, ele deverá funcionar. Então vamos lá, vamos minimizar esse cara aqui. Deixa eu só descer aqui um pouquinho. Eu tenho aqui o 1 e o 2. Tá vendo? Deixa eu atualizar essa tela para vocês verem. Ó, pá, ó, só tem ele aqui. Então vamos lá para a nossa aplicação. E eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu não vou. Se você pegar esse cara aqui. Ah, tá, se você conectar, vai conectar porque. Opa, não conectou. Ah, sim, é porque na verdade esse cara aqui está ligado com o localhost, certo? E o localhost não está rodando o servidor. Então vamos rodar o servidor. Rodei o servidor. Com ele rodando, eu posso pegar agora o meu cara aqui e conectar. Conectou perfeitamente, certo? Só que agora então eu não quero, não é esse servidor que eu vou trabalhar. Eu vou trabalhar, na verdade, com o. Vamos dar dois cliques no Project 6. Eu vou trabalhar então com o outro, certo? Aquele da Amazon. Então o que a gente vai fazer? Vamos desativar aqui. Vamos colocar aquele endereço IP. Certo? Que a gente tem sempre trabalhado, que é o servidor que está lá na Amazon, que repetindo, né? Sempre é bom explanar para o pessoal, é esse aqui, ó. Tá vendo que esse endereço IP aqui que está lá na Amazon, lá no EC2, lá na minha instância, né? Beleza, e vamos testar para ver se vai funcionar. Vamos lá. Testando. É true. Tá pronto, já funcionou de primeira. Ok? Veja que simples que é, já está funcionando lá na Amazon. Se você rodar esse cara aqui agora, tá? E você inserir aqui um registro. Só aguardar aqui. Opa! Percebam aqui que deu um erro aqui. Certo? Porque não conseguiu, o Vendor Library não conseguiu abrir lá. Ah, sim, é que ele está pegando desse caminho aqui, o libmysql. Então, se você acessar aqui o Project Server, vamos lá para o Project Server aqui, opa, o Methods aqui, veja que nós acrescentamos esse físico aqui, tá ok? Como eu copiei a biblioteca ali, acho que eu até não vou nem precisar dele. Porque, na verdade, é o que ele está procurando? Ele está procurando nesse caminho aqui. Certo? Se você simplesmente ignorar isso aqui tudo, esse caminho, se você simplesmente ignorar isso aqui tudo, ele vai pegar aquele, ele vai, deverá pegar então aquele da minha pasta do mesmo diretório onde está o executável. Pode fazer isso aqui também, tá certo? Eu até vou apagar, não, vou deixar ele aqui do jeito que tá. Eu vou dar um build aqui. Vou dar um build aqui. Ok. E agora a gente vai copiar de novo esse só o executável dele. Vamos copiar só o executável, somente esse cara aqui. Copiar. Vamos lá para o nosso servidor. Tá? Veja que ele está rodando. Vamos apagar esse cara aqui. Vamos entrar aqui. Até vou botar aqui um old, né? Antigo. Eu nunca gosto de apagar, gosto de, né? Vai aqui. Vamos copiar aqui de novo. Às vezes, pessoal, tu tem que ir na tentativa, erro e acerto, tentar de todos os lados. Até que funciona, às vezes faz parte do processo de aprendizagem. Então, nem tudo que tu vai fazer vai funcionar mil maravilha de cara, mas é questão de raciocinar, de botar o raciocínio lógico para funcionar, tá certo? Aqui eu poderia, de repente, reiniciar o Windows, por exemplo, né, o servidor. Se eu não me engano, eu fiz alguma coisa nesse sentido lá no PostgreSQL, eu reiniciei o servidor e daí ele funcionou. Então, sim, eu tenho que ir à luta, tenho que continuar. Vamos
ativar aqui o server, tá? O servidor está rodando. Ok, então agora vamos testar novamente. Vamos ir aqui. Vamos ir aqui para o nosso Delphi aqui. Voltamos para o Project Client. Estamos trabalhando aqui. Esse aqui está ativo, né? Só vamos. Ah, beleza. Bom, vamos tentar rodar isso aqui de novo. Vamos ver aqui. Ah, beleza. Já rodou. Eu só mudei a questão do caminho ali. Porque o que acontece aqui é o seguinte, ó. Eu botei só o nome aqui, ele pega o que está no meu ponto .exe. Eu vejo que eu não botei lá um caminho. Daí ele vai pegar automaticamente da minha pastinha. Então, já funcionou aqui perfeitamente, tá ok? E agora, pessoal, com isso, vocês têm aqui um exemplo funcionando no MySQL no servidor. Vamos testar para vocês verem? Olha só. Vamos lá. Tá aqui então. Eu tenho só o centro e o NERIZON. Peraí, eu achei que tinha mais. Ah, sim, é só o centro e o NERIZON aqui. Minimizar o servidor, só o centro e o NERIZON. Então vamos. Opa, vamos inserir mais um aqui. Três. Bairro Gurizada. Vamos ver aqui. Beleza. Vamos lá para o nosso servidor. Vamos atualizar aqui. Vamos lá. Olha lá, bairro Gurizada. Ou seja, pessoal, tudo que você fizer, ok? Tudo que você fizer aqui, seja no celular, seja no Mac, seja no iPhone, está inserindo então no MySQL que está hospedado lá no servidor na Amazon, ou seja, tudo online. Mas, pessoal, agora definitivamente eu não vou fazer o exemplo para celular, porque é exatamente igual o que eu ensinei lá no PostgreSQL e que eu ensinei lá no MySQL. Adicionar um novo aqui, certo? Adiciona um novo aqui, um novo, new project, pega um multi-device, tá ok? Aí você vai adicionar aqui o bind ali, vai fazer a conexão e vai funcionar. Okay, então isso aqui depois é com vocês. Isso aqui já vocês vão conseguir fazer com certeza, tá ok? E eu vou dormir porque é 1 hora da madrugada, né? O sono realmente pegou valendo aqui. E amanhã eu volto para continuar. Um grande abraço, até mais e tchau.